Ainda de pé, vamos orar ao Senhor nesse momento. Pai, graças nós te damos pela liberdade que temos em Cristo Jesus. Hoje fomos ao Pai resgatado mediante a morte do Teu Filho Jesus Cristo, que nos justificou dos nossos pecados. E hoje nós podemos cantar com toda certeza, com toda essa convicção. Nós somos livres, porque Jesus, através do Seu sangue, através do Seu sacrifício, quebrou, ó Deus, as correntes que nos aprisionavam, a corrente, ó Deus, que o inimigo tinha o controle sobre nossa vida. E hoje nós somos do Senhor. Nós declaramos, Pai, que nós somos do Senhor, porque um dia nós nos rendemos ao Senhor. Pai, Tu és o Senhor absoluto da nossa vida, Tu és o nosso único Deus, a quem nós conhecemos e adoramos. Não há outro Deus além de Ti. Por isso, Pai, nós estamos aqui felizes, louvando o Teu nome. Obrigado, Senhor, pelo amor demonstrado através do Teu Filho, entregando para que nossos pecados fossem remidos. Ó Pai, nós Te pedimos que nesta noite, ó Deus, o sangue de Jesus continue, ó Deus, ser derramado sobre este lugar, sobre as vidas dos nossos queridos que aqui entraram. Se esta experiência, sem poder dizer com convicção, eu sou livre para adorar ao Senhor. Pai, quebra todas as correntes do inferno nesta noite, neste lugar. Ó Deus, que a Tua graça redentora, que a Tua misericórdia alcance, ó Deus, a todos nós, e especialmente os nossos amigos, a quem nós temos convidado para ouvir a Tua palavra, se render ao Senhor e ter a certeza absoluta da salvação em Cristo Jesus. Fala, Deus, ao nosso coração. Espírito do Senhor, tenha liberdade neste lugar. Venha fazer a Tua obra, convencemos os nossos pecados. Muito obrigado, Senhor, por este momento tão especial na Tua casa. Continue conosco, Senhor. Aceita, Deus, este culto. Em nome de Jesus te suplicamos. Amém e amém. Podem sentar, meus amados. Vamos abrir nossas Bíblias. No Evangelho segundo escreveu João, capítulo 8. Versículo 31 ao 42, os queridos podem ficar assentados, em questão, que você pode participar comigo nesta leitura. Do versículo 31 ao 42, eu lerei os versos ímpares, e a igreja estará lendo os versos pares. Dizia, pois, Jesus aos judeus que nele creram: se vós permanecerdes na minha palavra, verdadeiramente sois meus discípulos. Responderam-lhe: somos descendentes de Abraão e nunca fomos escravos de ninguém. Como dizes tu, sereis livres? Ele falou-lhe Jesus: em verdade vos digo que todo aquele que comete pecado é escravo do pecado. Ora, o escravo não fica para sempre na casa, o filho fica para sempre. Se pois o filho vos libertar, verdadeiramente sereis livres. Bem sei que sois descendência de Abraão, contudo procurais matar-me, porque a minha palavra não encontra lugar em vós. Eu falo o que vi junto de meu pai, e vós fazeis o que também ouviste de vosso pai. Responderam-me: nosso pai é Abraão. Disse-lhe Jesus: se sois filho de Abraão, fazeis as obras de Abraão. Mas agora procurais matar-me a mim, e vos falei a verdade, de que Deus ouvi, e isso Abraão não fez. Vós fazeis as obras de vosso pai. Replicaram-lhe eles: nós não somos nascidos de prostituição, temos um pai que é Deus. Respondeu-lhe Jesus: se Deus fosse vosso pai, vós me amariais. Amém? Se pois o Filho vos libertar, verdadeiramente sereis livres.
Portanto, só Jesus pode dar a verdadeira liberdade, libertação dos seus pecados. Somente Jesus Cristo pode fazer isso na sua vida. Aproveite essa noite, não desperdice a oportunidade que Deus está te dando.
Senhor, como é bom poder sentir o Teu agir no meio de nós, ó Pai. Sabemos que o Senhor habita no meio dos louvores, o Senhor está aqui com as Tuas mãos abençoadoras, ó Pai, tocando em cada vida, ó Pai, tocando, restituindo, querendo transformar vidas aqui nessa noite. Pai, nós sabemos, ó Pai, que o Senhor deseja que todos vão morar no céu. Ó Pai, o Senhor tem preparado um lugar para nós. Senhor Deus, nós cremos, ó Pai, nós estamos ansiando por este dia, ó Deus. Senhor, como será maravilhoso estar diante de Ti, ó Pai. Como será glorioso, ó Pai, estar diante do Senhor dos céus. Pai, que em nome de Jesus, que vidas aqui nessa noite, ó Pai, também possam se entregar aos pés do Senhor, para que também possa ter essa certeza que a morada que o Senhor foi preparar é para Ele também. Senhor Deus, que haja um arrependimento aqui nesta noite, ó Deus, para que possa também desfrutar do pedacinho do céu aqui. Mas que o dia que o Senhor chamar também possa desfrutar da mansão celestial que o Senhor tem preparado para nós. Onde não vai haver choro nem dor, só alegria, só louvores e agradecimentos ao Teu nome, ó Deus. Pai, nós ansiamos, ó Deus. Obrigada, Senhor, porque o Senhor um dia nos escolheu, nos chamou. Ó Deus, obrigado, Senhor Deus, porque um dia o Senhor transformou as nossas vidas. E que em nome de Jesus essa transformação possa vir do nosso amigo aqui nesta noite também, ó Pai. Pai, tenha liberdade no meio de nós. Pai, continue a falar no meio de nós. Pai, nós carecemos, ó Deus, de ouvir a Tua voz. Nós carecemos de sentir, ó Pai, a Tua presença e o Teu tocar aqui nesta noite. Pai, desde já eu coloco a vida do mensageiro em Tuas mãos. Com certeza, ó Pai, o Senhor já tem falado no Seu coração. Pai, abra nossa mente e o nosso entendimento para poder, ó Pai, entender o propósito do Senhor aqui para nós nessa noite, ó Deus. Transforma-nos, ó Pai, modifica-nos, ó Deus, para que cada dia venhamos nos apresentar mais puros e alvos do que a neve diante do Senhor. Ó Jesus, obrigada, Senhor Deus, e receba o nosso louvor. Receba, Pai, a nossa adoração. Com todas as nossas imperfeições, nós te louvamos porque nós somos pecadores arrependidos, ó Deus. Obrigado, Senhor Deus, porque um dia nós entendemos isso, ó Deus. Muito obrigado. Em nome de Jesus que nós oramos agradecidos ao Senhor hoje e eternamente. Amém e amém.